fiquei agarrado agora. Como é que passa? Não tô enxergando nada. Não dá pra ver nada. O carro tá saindo e não sabe aonde. Água. Partiu, vamos lá, pescaria. Sabe tudo. Ali meu amigo Johnny ali, puxando a tarrafa. Vamos ver se vai pegar uma tilapinha ali, galera. Veio um rambalinho pequenininho ali. Dá pause. Ali, mano, ele tá ali limpando a tarrafa ali, galera. Tirando o robalinho ali, que tá muito aqui. Aqui frito é bom demais. Tem um grande aí também. Vamos procurar tilápia. Abriu a tarrafa todinha. Esperou. Aí vai puxar aí, galera, ó. Ó, tem um troço batendo ali na tarrafa ali, galera. Vamos ver se é tilápia, se é robalo, se é tainha. Johnny ali, meu amigo ali, está puxando a rede, a tarrafa ali, vamos ver. Agarrou, ele vai com cuidado ali. Vem não, hein, galera, vem não, vem não. Dessa vez não vem não, agarrou ali. Rapaz, agora pegou o filé, hein? Uma entradinha da tilápia bonita. Vamos filmar na gaiada ali. Bater, vamos ver se tá indo tilápia. Ó. Agora. Tô vendo aí, vamos ver se fica agora, né? Vamos mais ver. Vamos, toda vez que pescar aqui, tirar uns baldes aqui. A tilapinha, galera, lá, ó.
É, tem uma bonita aí. Olha lá, galera, a tilapinha aí, ó. Oi. Brava, tá? Brava, mano, brava. Isso. Peraí. O que tá dando essa lagoa direto? Pode jogar aí dentro, carazinha frita. Só que eu vi, aquela hora saiu. Agora começou outro vídeo. Eu dei pausa aquela hora. Acho que ficou, tem uns tempos dele ficar aqui. É, bloqueou. Aí, galera, olha. Tilapona bonita aí, ó. Aí, ó. É, desse sniper aí. É o Johnny aí, galera, ó. Tilapinha aí. Aí o Johnny preparando a tarrafa de novo para jogar. Aí, ó. Os caras falam que o Johnny é pé frio, ó. Pé frio tá pegando peixe, galera. Aqui, ó. Vocês viram, né? O sniper da tarrafa ali do cara ali, né? Sente a pressão, mano. Tem que deixar aquele lá desembanhar um pouco mais. Eu olhei lá e tem que dar um like lá, esqueci. Aí, galera, vamos lá aqui no garoto. É. É, que aí você bota e deixa aqui. Pô, o cara podia ter vindo, cara, pra remar pra nós. Aí ia tá... Ia filmar de boa. Tá bom aí? Só que esse aqui aí vai te atrapalhar. Aí. Tá. Você vai ter que jogar a ponta dele lá pra você. Vai ter que dar uma parada de filmar e remar também. Você viu o robalo engarrado? O robalinho já tem. Olha, esse pessoal gostou do peixe. Eu acho que com o ricano aqui vai pegar em robalinho. Eu tenho em casa isca artificial.
Depois eu boto ele no saco molhado. Ele vai levar isso? Siri, pode botar aqui, pode botar. Oi? Morto, nós tá desmanchando. Puta que pariu. Nossa. É por isso que eu tenho que aprender a bater tarrafa jogando no olho. Esse olho deve ter desanimo jogar tarrafa. Eu consigo jogar lá no ombro. No pulso. No. Aqui eu vou ter que... Se a galera pudesse sentir o cheiro também. Vou soltar aí. Vai. Aí, galera. É robalo, que tá batendo. Meu brother tá puxando a rede ali, galera. Vamos ver o que vai vir aí dessa vez. Olha. As robalinhas, mano. Robalinha demais. Esse é um robalo, ó, parecendo uma tainha. Aí o robalinho aí, galera. Muito robalinho. Aí ele aí, ó. Ó, vem, trago meu mulinete. Eu tenho isca artificial. Já parou de comprar umas verdinhas de silicone. É matadeira, não é? Ó, não quis botar no ombro não? Não. Vai vir outra, tá? Tilápia agora. Já tô prevendo já. Mas tá assim, vou marcar, tá uma da porra. Ó. Daqui a pouco o barco tá cheio. Por aqui? Só pedindo, chama essa que tem. Mais uma pra coleção. Pera aí. Vai. Muito vento.
vento. Ou é remo ou é o filme. Deu mole. Eu tô chamando ela pra filmar. Eu remava e ela ficava filmando. E aí, Pangaré, você viu como é que se pega peixe, né? Isso aí, ó. Fica aí, ó, pé frio. Reginaldo, pé frio. Reginaldo Mocofaia. Pé frio. Agora correndo. Eu vi. Só você puxar sair, nós vamos dar um tempo aqui, galera, nos vídeos aqui. Daqui a pouco nós começamos a filmar de novo, falou? A favor do vento, nós estamos filmados. Tá ruim pra filmar e... Tá ruim pra remar e filmar ao mesmo tempo, galera. Outro robalinho flash. Olha aí lá, galera, robalinho flash, olha lá, lá. Aí, ó, robalinho flash toda hora. Olha, cara, ali como é que tá pulando ali, Johnny, ó, tilápia ali na frente ali, ó. Caramba.
marca aqui na mão. Mas vamos ver cadê o canal. Só chamar que nós estamos lá. Então, peraí. Esse não leva até aquele caiaque lá. Tá ventando muito. É. Vai pescar direito, vai fazer tarrafa, mostra esse peixe aí dentro. E aí, galera, aí Vai lá. os peixes aí, ó. Olha o resultado da pesca aí, galera, ó. Mostra aí as tilapinhas. Aí, as tilapia. Assim que pesca, gordo, seu baitola.